Imperial e Rust, segundo, né, desafio e último desafio da noite, caso o time da Imperial aí vença, velho. Foto de anime GG, será, velho? Eita. Mano, aqui acabou, Pocão. Ó lá. Meu Deus, aqui Eita. Acabou, aqui acabou. Aqui acabou. Ainda bem que plantou, velho. Porra, será que foi uma boa ideia, velho? Bora, Fer. Atropelado, velho. Que isso, Apocão. Estamos começando sempre perdendo esse primeiro pistol aí, velho. Meu Deus do céu, velho. Mas assim, foi só um round, mas dá